dia, boa tarde, boa noite para vocês que acompanham aqui o canal. Vou mostrar aqui para vocês hoje esse exemplo aqui dessa máquina que estava fazendo um barulho aqui na hora da agitação. Na centrifugação fazia tudo ok, porém na hora que ela ia agitar ela fazia um roncado muito forte. E aí a gente desmontou aqui, ó, tiramos a polia, como vocês podem ver, a correia aqui, o protetor de correia. E aqui desmontando já vimos aqui na hora o problema. Aqui tem algumas bolinhas, ó, que caiu do rolamento. E aqui você tem duas opções que você pode fazer. Pega o sacador aqui, ó, tira esse rolamento que tá aqui, ou então faz o que? Troca o conjunto completo. Porém, conjunto mecânico desse aqui você vai pagar por volta aí de uns 500, 600 reais, pelo menos aqui em São Paulo. Caso for só o rolamento aqui de baixo, inferior, só trocar ele que fica filé de novo. Agora se for os dois, o inferior lá de cima já dá mais um trabalhinho, mas se for esse aqui compensa você fazer.